Olá, turminha! A Páscoa está próxima e olha o que chegou aqui. Eles são muito fofinhos. Tem um pintinho amarelinho e um coelhinho azulzinho. Que gracinha! Cenoura. Ai, eu quero todas as cenouras do mundo. Opa, do mundo não, senão vocês vão ficar sem. E isso é muito triste. Eu quero todas essas aqui. Ai, que delícia! Já tô comendo uma. Que delícia! Ai, eles pensam que eu sou a mãe deles. Eles me amam.